Gratidão, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, pela prosperidade, mil vezes gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Renda Universo, com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal. E aí, tá sabendo da novidade? Energias para o ano de 2021, o que significa que cada signo, suas orientações, né, as energias vibracionais, amor, trabalho, dinheiro, saúde. Então eu me dispus aí a tirar aí o meu tempo para estar levando orientações para vocês. E agora é o quê? Para qual signo? Câncer, canceriano, canceriana. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu quero que você absorva somente o que lhe convier. O que não for adequado, por favor, abstrai. É uma tiragem totalmente espiritual. Então, eu quero que você preste muita atenção, tá bom? É uma tiragem totalmente espiritual, ok? Então vamos lá? Que sejam as melhores energias para vocês. Câncer! Canceriano, canceriano, vamos lá, maravilha! Canceriano, canceriana, já abri aqui como? Já começou o mês de janeiro, mas a gente tem o ano todo aí pela frente. Aqui a espiritualidade está, ó, te enviando, te beneficiando aí com reconciliações, com situações novas, amorosas, ou seja, boas conversas. O teu setor sentimental vai ficar o quê? Enfeitado aí de coisas boas, tá? Vai estar aí recheado de novidades, de coisas boas acontecendo, porque a espiritualidade tomou a frente. Honra para você que foi, né, abandonado, abandonada aí, né, foi traído, traída. A espiritualidade fala da seguinte forma: vou fazer justiça em prol, né, dos nascidos aí sob influência do signo de câncer. Oh, que beleza, adoro isso. Aqui tá falando de dinheiro, gente, um dinheiro. Você tá aguardando dinheiro para abrir um negócio, para investir, para comprar tua casa? Tem prosperidade aí, porém, cuidado que alguém pode chegar, pedir aí um empréstimo. Não, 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 não empresta, porque você não vai receber. Só se for uma quantia pequena, tu nem fala, nem vai nem emprestar não, toma. Para não te dar dor de cabeça. O cavaleiro vem trazendo aqui também. Olha só, você que está aguardando aí um emprego, a oportunidade de um emprego. Uma comunicação entre o mês de fevereiro e março, fim aí de janeiro pode estar acontecendo também. Mas até março aí, aquilo que você aguardava, né? Porque às vezes você é chamado para o trabalho e às vezes você não está afim, você não gosta, né? Você é para adaptar, para se adaptar é ruim. Mas a oportunidade é trabalhar naquilo que você quer. Isso é bacana. Muito bacana, canceriano, canceriana. Olha só. Viagens. Pequenas viagens. Tipo, para você resolver uma coisa, um acontecido e precisa da sua presença, você precisa se deslocar da cidade onde mora para estar resolvendo isso. Outros realmente tendo a necessidade de se mudar. Preste atenção. Mas é uma mudança positiva. Nada. Você a princípio pode até pensar que não vai ser bacana. Mas vai ser sim para o seu bem-estar. Aí você fala, será que eu viajo? Será que eu não viajo? Olha o que eu estou deixando. Olha, vai. Vai, porque a espiritualidade vai tirar uma carga aí das tuas costas, né? Tem resoluções de situações aí, mas vai depender da sua postura e decisão. A espiritualidade acabou de me dizer algo. Vai, não precisa ser nem na situação de viagem não, mesmo que seja uma outra situação. Não fica para trás de ninguém não. Se a pessoa quiser, ela corre atrás de você. Se ela realmente quer você, isso vai ser demonstrado.
Ela vai aonde você está. Então não fica, ah, meu Deus, eu vou deixar fulano ciclano para trás. Não. Não é assim que vai rolar, não. Acho que tudo é um experimento. E você vai ter certeza de algumas situações aí. Olha só, eu vejo você muito determinada a resolver uma questão que está se arrastando há muito tempo. Essa decisão ela não vai poder passar. Você vai ter que tomar essa decisão. Principalmente uma decisão de escolha. Tá? Aqui fala sobre um obstáculo que você vai contornar e pede para que você contorne esse obstáculo, mas que não caia no mesmo buraco. Não sei por que a espiritualidade fala dessa forma. Para que você não caia no mesmo erro, no mesmo buraco. Tá? Aqui fala de novidades. Novidades que vão trazer para você estabilidade. Que pode ser relacionada a trabalho. O amor, como eu já disse, você tem a possibilidade de vivenciar grandes momentos aí. Tá? E pessoas que vão pagar. Né? Não é você que tem que determinar a cobrança, nem o castigo, não. É de entrega na mão de Deus. Para de ficar camuflando aí planos, né, para colocar em prática, que não são bons, que não é bacana. É como se você guardasse alguns rancores e você vai ter que liberar isso. Porque a espiritualidade é contigo, então ela vai trabalhar. Um desejo realizado, sim. Conquistas, oportunidades. Desculpa, que eu estou gravando esse vídeo tarde. Oportunidades para você aí no amor, oportunidades de alianças, alianças de trabalho. Aqui você está pedindo para que você tenha cuidado em algumas, preste atenção, em algumas alianças de trabalho aí, porque alguém pode aí te oferecer uma sociedade, você entra com tanta, a pessoa entra com trabalho ou tal, e eu não vejo isso de bons olhos. A espiritualidade pede para que você avalie bem as questões, tá? Para não dar problema depois, ó, para não dar briga, ó. É fato. Ó, esperteza. Não tá positivo para aliança 2021 de negócio. Tá positivo para outro tipo de aliança. Aliança amorosa, mas para negócio não, tá? Uma situação nova dentro da tua família, digamos que você decide ampliar aí alguns projetos familiares, né? Teu parceiro, tua parceira, eu vejo vocês muito em comum acordo, decidindo tudo muito junto. Só uma coisa que você tem que ter cuidado é com cenas de ciúmes desnecessárias também, tá? Não, você tem teu parceiro, tua parceira, não fica com ciúme da família dele. Ou da família dela, não, pelo amor de Deus, tá? Vamos evitar esse tipo de transtorno de família, de briguinha familiar. Relacionamento é a dor, né? A três não, tá? Então toca isso aí. Alegrias para você. Eu vejo obras sendo concluídas, construções, pode ser de casa, pode ser construção de alguma loja, de algum negócio. Você que tem um negócio, mas você, não estou falando de aliança, não, de sociedade, estou falando o seu caso, sua história, né, o seu sonho, possibilidade de você ter essa conquista aí realizada. Junho vai ser um mês de realizações para você, um mês marcante. Então, deixa eu falar uma coisa aqui. Eu quero que você assimile tudo que eu falei, vou tirar umas mensagens aqui. Pere, mensagem para Câncer. Prosperidade. Meu Deus, eu ainda vejo algumas brigas por bobagem. Pelo amor de Deus. Muda o contexto.
fica deixando se desgastar por causa de briga, de família, de... A briga às vezes nem é tua, você tá querendo brigar, comprar briga. Melhor você ser da turma deixar disso. Ó, presta muita atenção. Eu vi alguns cortes em relacionamentos aí. Mas esses relacionamentos já estavam fadados a acabar. É pra quem quer realmente que o relacionamento acabe porque não tá dando certo. Tá? Ou pra você que tá num relacionamento que até você pensa que ama, mas tá te fazendo tão mal, então um corte pode acontecer. Melhor que você procure ajuda. Vê se tem energia de feitiço, porque eu não gostei, tá? Eu disse em alguns casos, gente, não é todo mundo não. Alguns casos onde o relacionamento tá na beira do precipício. Detalhe, tem sentimentos nesse relacionamento que tá prestes a acabar. E é feitiço. Energias de feitiço, energias de demanda. Mas da parte da pessoa. Influência mesmo. Mas vai passar. É, aqui eu vejo você tomando uma atitude para que essas coisas se resolvam. Então você consegue contornar esse obstáculo e terá êxito. Tá? Trabalhe muito bem o teu espiritual. É um ano em que você realmente deve colocar o seguinte dentro do seu coração. É um ano diferente para mim, é um ano de conquista. Coloque bastante roupas aí de cores alegres. Sabe, mude aí a tonalidade, as cores aí, coloca muito amarelo, muito verde, muito rosa, muito azul, sabe, cores alegres, entendeu, que vai te trazer excelentes energias. É, tá ruim as energias para vocês, não vejo dessa forma, eu vejo alguns ajustes sendo feitos e eu tenho certeza absoluta que você vai aí encontrar um denominador comum. Espero que vocês tenham gostado dessas orientações. Qualquer coisa, entre em contato com a nossa equipe, marca uma consultinha. Mas vou te falar um negócio. Não vi nada tão agravante a energia de perda, né? Você abstrai, enfim, que seja dessa forma. Um beijo para vocês. Gratidão, meus amores. Gratidão. E namastê. Tchau, povo de câncer.